To sneeze. Espirrar. Double R. Espirrar. I sneeze a lot because of my allergy. Eu espirro muito por causa da minha alergia. Eu. To sneeze is the verb espirrar. A lot. Muito. Because. Por causa. Of. Da. My. Minha. Allergy. Alergia. So let's repeat the sentence. Eu espirro muito por causa da minha alergia.